No, cover. Defend. No good things to be, deixa me pra trás. Não consegui ver nada. Cover. And don't touch the wall. Cover. Help! Help! Move it. Hello? Perdido. The best of the best! Press the button, press the button! Cover! Ei, meu Deus, eu estou aqui no meio dos zombies! Eia! Cover! LOL. Consegui passar. Também eu. Send the area out.
Don't jump! Don't jump! Wait me!